Salve galera, viajando comigo, Paulo do Urdo, galera! Estamos aqui na Praia do Matadeiro, sentido a trilha da Goinha do Leste, via Praia do Matadeiro. Galera, no Viajando com o Paulo Eduardo é assim, você sai para um destino e descobre um mundo de opções. E chegamos na Praia do Matadeiro, galera. Praia do Matadeiro porque essa praia, antigamente eles matavam as baleias para tirar o óleo dela. E eram feitos nesta praia, galera. Hoje não tem mais essa prática de óleo de baleia. O giro 360 agora para você ver a Praia do Matadeiro. Está lotada de turista aqui na Ilha da Magia, galera. Bora lá, vamos fazer a trilha aqui até a tão famosa Lagoinha do Leste. Bora lá.